Olá, amiguinhos, Chico, aqui o canal Arte dos Irmãos. Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui do nosso canal. Meus amigos, hoje nós vamos fazer uma receita bem fácil, simples, mas uma receita bem legal, que é como fazer arroz soltinho, pessoal. Eita, é muito fácil. Eu vou colocar aí na medida certinho para vocês verem como o arroz fica soltinho e delicioso, pessoal. Quem não sabe fazer arroz e quem já sabe, segue aí essa receita que vocês não vão se arrepender. Pessoal, sem muito papo, vamos para a receita. E é isso aí, amiguinhos. Então vamos lá, né? Vamos precisar de 900 ml de água. Vamos precisar de 400 gramas de arroz. 2 dentes de alho. E meia cebola picada. E nós vamos colocar aqui na panela um pouco de óleo, pessoal. Não coloque muito óleo, não. Meia colher de óleo é o suficiente. Vamos colocar aqui o nosso alho. Vamos colocar a cebola. E agora nós vamos dourar o alho e a cebola. Pessoal, não tem segredo, uma receita super fácil, simples. E agora nós vamos, pessoal, depois de douradinho o alho e a cebola, nós vamos colocar o arroz. Então nós vamos praticamente fritar esse arroz, né? Deixar ele ficar um pouco torradinho. Enquanto isso, pessoal, eu já deixo a água, as 900 ml de água, já esquentando para acelerar. E uma pitada de sal. O sal é a gosto, pessoal. Vocês vão provar se tá bom, se precisa mais ou menos. Então é bom colocar uma quantidade que dê para você acrescentar sem ficar insosso. Agora, se colocar muito, aí vai ficar mais difícil de tirar o sal, né? Que não vai ter como, só se trocar a água. E é isso aí, pessoal. Então já coloquei aqui a água. Vamos deixar o nosso arroz ferver. Nunca feche a panela quando o arroz estiver com muita água, senão vai sujar todo o seu fogão. Quando o arroz já estiver assim, ó, meio seco, você vai baixar o fogo. Ó, tá vendo que ainda tem água? Você vai baixar o fogo e tampar a panela. Pronto. Desse jeito, como tá ficando soltinho já. Olha, pessoal, que espetáculo de arroz. Aí eu sempre faço um furo assim no meio para ver se ainda tem, se já secou mesmo. Olha como ficou soltinho o nosso arroz, pessoal. Então não tem segredo, é muito simples, pessoal. Eu gravei essa receita porque todo canal tem que ter arroz, feijão, macarrão. Então eu tive que gravar o arroz para vocês ver como o arroz ficou soltinho. Então se você gostou, deixa um like, se inscreva no canal e ativa o sininho aí, pessoal. Um forte abraço e valeu!